Olá, estamos iniciando o programa Realidades, Direitos Humanos e Cidadania, seu espaço privilegiado de críticas e debates sobre grandes temas sociais. Hoje a gente conversa sobre o tema do MST, Movimento Sem Terra, e as ações do MST, com foco talvez um pouco mais na questão da agroecologia. E para isso nós temos aqui o Paulo Mansan, que é o coordenador estadual do Movimento Sem Terras. Bem-vindo, Paulo. Olá, professor, bom dia. É um prazer estar aqui no programa Realidades. Novamente aqui, então, um prazer estar com Legal. vocês. Se você pudesse falar um pouco assim do movimento aqui no estado, né, de Pernambuco, como é que se encontra o MST, em Pernambuco, para depois a gente falar um pouco das ações. Professor, é um momento muito difícil da história, né? Porque assim, nós temos uma base aproximada de 250 assentamentos, o que equivale a mais ou menos 15 mil famílias, e em torno de 80 acampamentos, que equivale a mais umas 8 mil famílias. E assim, nesse momento, há um descaso total, há uma inexistência de uma política de reforma agrária. Não existe nem desapropriação, muito menos coisas básicas que em todos os outros governos existiram, como assistência técnica para os camponeses poderem produzir, ou programas de fortalecimento da agricultura familiar, como o caso do PAA, que é o Programa de Aquisição de Alimentos, mesmo o PNAE, que é, por exemplo, o Programa Nacional de Alimentação Escolar, onde 30% viria da agricultura familiar dos assentados, isso também não se valoriza, PRONAF, então há um desmonte e um descaso. Então, é um momento difícil da história. Porém, é o seguinte, e por um outro lado, dentro da realidade que a gente vive, cada vez mais os acampamentos estão inchando, porque o povo, os trabalhadores, não têm condição de pagar aluguel e precisam de uma alternativa. Então, a fome voltando aqui nas periferias e mesmo em pequenas e médias cidades, também gera um processo de procura do próprio MST para ajudar o povo não morrer de fome. Então, é um momento difícil da nossa história, mas aí o MST segue firme e forte. Legal, Paulo. E dos projetos assim que vocês têm em andamento, vamos falar um pouco de uma visão geral de todos os projetos que vocês têm desenvolvido, né? Bom, em especial, vamos falar desses últimos, vamos falar 2 anos, já fazem quase 2 anos de pandemia, né? Em março do ano passado começa o lockdown aqui em Pernambuco e nós temos um espaço no centro da cidade, na Rua do Imperador, chamado Armazém do Campo, que comercializa, um espaço cultural, mas também comercializa produtos da reforma agrária, produtos agroecológicos. E é uma região com uma grande população em situação de rua. No início da pandemia, com o fechamento de tudo, essa pessoa, apesar de ir para alguns equipamentos públicos, como restaurantes, muita gente depende da doação de outras pessoas, entidades, ONGs. No início da pandemia, isso acabou tudo. Então, nós nos vimos cercados por uma fome latente, que dava para ver a olhos nus assim na porta. E nós iniciamos o que chamamos de marmita solidária. E hoje, professor, ainda a gente faz, durante toda a semana, segunda, terça, quarta, quinta e sexta, em torno de 300 marmitas por dia, e chegamos a 690 mil marmitas produzidas e distribuídas. Uma outra coisa que a gente construiu junto com a UFPE e com a Fiocruz foi o que a gente chamou de agente popular de saúde. Então, quando a gente chegou, porque aí logo que iniciou uma marmita, depois de uns 2 meses, nós resolvemos fazer a fome voltando. Por exemplo, alguns contratos de merenda escolar dos assentamentos, o governo não absorveu. Então, nós começamos a fazer um processo de distribuição solidária de alimento em alguns bairros. E aí a gente percebeu que, por exemplo, por mais que se dizia use a máscara, faça isso dentro das comunidades, das periferias, como vai garantir grandes medidas de distanciamento com em barraco de 4x4, onde tem uma peça ou duas peças? Então veio a ideia de construir
algumas orientações. Então, alguns professores da Fiocruz toparam e a UFPE topou em construir um grande projeto de extensão. Inclusive, fazem uns 3 meses que nós certificamos 800 agentes populares de saúde, um curso de... inclusive, aí na reitoria, alguns que nunca tinham, algumas pessoas que nunca tinham entrado na universidade. Isso criou uma rede de conexões numa centena de bairros, literalmente numa centena de bairros da região metropolitana e do estado. Nós fizemos mais de 140 pequenos cursos, cursos de 20 horas orientando, e o total estamos chegando em 1.700 agentes que já se formaram, sendo que 750 receberam diploma. Esses agentes que têm um pouco a tarefa de orientar lá na comunidade, eles viraram tipo uma ponte, uma conexão nossa, um vínculo nosso com essas comunidades. Então, quando chegam as doações de alimentos, que é aproximadamente uma vez por mês, entre 10 e 20 toneladas, a gente distribui esses alimentos para algo que a gente criou junto com a ASA, com a FETAP, com a CUT, que se chama uma rede de bancos populares de alimentos. Então, em vez de chegar lá e só entregar na comunidade, não, vai direto para esses agentes que estão acompanhando as famílias e sabem quem está precisando mais. Aliás, todo mundo precisa, mas tem pessoas que não têm nada dentro da geladeira. Então, esse é um mecanismo que a gente criou para ir em alimentos. Nós estamos chegando também em 880 toneladas de alimentos que já foram distribuídas, isso vindo de uma gama de assentamentos da reforma agrária. Bom, e para fechar um pouco, mas como mantém o ritmo de doação? Aí surgiu uma ideia de construir o que a gente está chamando o roçado solidário. Então, cada assentamento, eu falei que temos 250 assentamentos e mais de 80 acampamentos. Cada área dessas tem um pedacinho, que seja meio hectare, para produzir para a solidariedade, porque a vida na roça, no campo, está muito difícil. Mas pelo menos ninguém morre de fome, né, professor? Tem a macaxeira, tem o milho, tem a galinha que se cria. E aí, assim, esse é roçado solidário, e aí aqui, mais perto da cidade, a gente criou um roçado solidário com pessoas da cidade. Então, vamos para um ou dois assentamentos, praticamente todos os sábados, inclusive estamos convidando, se alguém quiser ir, desse armazém do campo, saiu um ônibus com 60, 70 pessoas e a gente vai organizar esse roçado. E aí, esse roçado com a produção em cima dos nossos princípios, que é a produção de alimentos saudáveis. Então, a gente não usa químicos, não usa agrotóxicos e estamos construindo com a técnica de agrofloresta. Então, a gente recupera a floresta e produz alimentos saudáveis. E surpreendente, Paulo, você falou aí 880 toneladas, 880 mil quilos de alimentos distribuídos, né? Mais de 700, quase 700 mil marmitas, pelo que eu compreendi ali, é um potencial muito grande, né? E parece também que, eu lembrei, a produção de arroz do MST, né, no Brasil, na América Latina, talvez seja até o maior, um dos maiores, não sei, da América Latina. O que explica essa grande produtividade, assim, do Movimento Sem Terra nessa produção, assim, essa quantidade então, e qualidade a gente pode falar depois, mas o que explica isso, assim, essa força? A gente chama, professor, isso a gente entende dentro de uma concepção do que a gente chama de reforma agrária popular, ou seja, onde os camponeses conseguem ter o controle mínimo dos processos produtivos, ou seja, desde a conquista da terra... também um diálogo e um controle na própria produção das sementes. E aí, esse é um caso mais emblemático do arroz, né? Onde, como o senhor disse, nós somos o maior produtor, pegando mais o sul do Brasil, produtor de arroz agroecológicos, arroz orgânico. Porém, é um fenômeno, esse trabalho com a agroecologia e a produção de alimentos saudáveis é um princípio nosso. Então, em cada região do Brasil, a gente está produzindo e produzindo sem veneno. Vamos pegar aqui mais no sul da Bahia, os cacaus aí, muito cacau, produzindo com essa lógica de agrofloresta. Mesmo aqui em Pernambuco, nesse roçado que nós estamos indo ali, inclusive convido novamente
Nós estamos com alguns milhares de pés de banana dentro de uma lógica agroflorestal, onde nessa lógica agroflorestal a gente quer imitar um pouco o próprio funcionamento da floresta, porque nunca se usou químicos um pouco em toda a história da humanidade. Essa história, esse boom desse pacote ou da Revolução Verde são nos últimos 50, 60 anos. Anteriormente, a humanidade sempre viveu e sobreviveu sem essa bomba de produtos químicos. E é agroecologia versus esse outro modelo. Ah, por que está acontecendo essas nuvens de poeiras aí no centro-oeste? Ah, matou uma, duas pessoas, que a gente lamenta profundamente, mas isso é fruto de um jeito de produzir. Então, o povo vive floresta em pé, uma produção sem garantir o... Às vezes, assim, nessas regiões mais... Ou mesmo aqui, se pega em setores do Mato Piba, pega em Maranhão, Tocantins, Bahia, são milhares de hectares que foram totalmente desmatados. Então, não tem uma árvore, não tem uma fauna e flora totalmente acabado, que é o que aconteceu com a nossa zona da mata aqui. Então, é uma outra lógica de se relacionar com a natureza, entendendo a terra como mãe, com cuidado e com preservação do meio ambiente. Então, a agroecologia é um pouco, acho que, a salvação da humanidade para frente, porque precisamos... Ah, e tem um detalhe, professor e quem está nos vendo, a produção em agrofloresta é uma produção com uma grande diversidade de produtos. Por exemplo, lá no mesmo espaço eu estou produzindo a alface, a rúcula, a cebolinha, a macaxeira, a bananeira, o abacaxi. Então, as áreas elas produzem menos em quantidade de monocultura, mas triplicam a produção na diversidade das coisas. Numa pequena área eu consigo produzir todas essas coisas, e isso também vai gerando um equilíbrio da natureza, porque às vezes determinada, como se chama, bichinho, inseto, que comeria alface, tendo uma bananeira, ele consegue se alimentar dela sem causar danos para alface. E assim vai a gente reconstruindo esse equilíbrio tão necessário. Então, a agroecologia é o caminho e a agrofloresta é a solução. Muito interessante, muito legal, Paulo. Vamos fazer um pequeno intervalo e logo continuamos esse importante tema aí do MST, das ações da agroecologia, com Paulo Mansana, que é o coordenador estadual. Voltamos já já. Estamos de volta conversando com Paulo Mansan, coordenador estadual do MST, Movimento Sem Terra. Nós temos os seus projetos do MST, principalmente a questão da agroecologia. Ele fala antes, no primeiro bloco, né, dessa dimensão, dessa escolha pela dimensão da sustentabilidade no MST. Como é que surgiu isso, né? Porque as pessoas pensam assim, bom, tem a questão ecológica, movimentos ecológicos é uma coisa, né? Tem um movimento sem terra, é outra coisa, é luta pela terra, é conquistar terra, é isso aí, quer ganhar terra, né? Mas aqui a gente está falando de coisas bem mais profundas, né? Como é que começa essa relação aí, dessa dimensão sustentabilidade, ecologia e o movimento social? Então, professor, teve períodos históricos diferentes também no Brasil. Logicamente, assim, no início do MST... não que não houvesse uma preocupação e um cuidado com a terra, mas a prioridade número zero era a conquista e a luta pela terra. O nosso enfrentamento era contra o latifúndio. Com o passar do tempo, também o próprio capital se reorganiza, se ressignifica no campo para aumentar a sua margem de lucro, entra o agronegócio, onde tu não tem mais o latifundiário, que é praticamente o inimigo, e que... Não, são empresas transnacionais que controlam a terra e se preocupam, aqui que está um detalhe, se preocupam mera e exclusivamente com o lucro. Então, se nós perguntarmos nesse momento aqui, eu falei em 890 toneladas só em Pernambuco, mas a nível de Brasil nós estamos chegando em mais de 6 mil toneladas
que foram partilhadas, e mais de 1.200.000 marmitas, porque existem outros, e não foi um negócio combinado, professor. Esse eu acho que é um detalhe importante. Quando inicia essa onda de solidariedade, e como é um princípio do movimento, os estados, assim, porque o que nós definimos? O que a gente chamou de isolamento produtivo no início da pandemia. Ou seja, era momento de nós nos cuidarmos para o vírus não entrar para dentro das nossas áreas, inclusive teve barreiras sanitárias, e nos trancarmos nos lotes. Então, a nossa tarefa era aumentar a produção. Mas, assim, foi um negócio meio que natural. Assim, Paraná começou, Pernambuco começou, Paraíba, Pará, vários cantos do MST começaram com os processos de solidariedade. Mas isso para dizer, o que eu ia dizer, assim, que do agronegócio, então esse modelo de campo, o agronegócio não se preocupa se o povo está passando fome. Ele quer mandar mais comida para fora ou mandar mais soja para fora, porque é um commodity e o dólar está em alta. Então, essa é a lógica. Então, ninguém viu caminhões chegando para ajudar nas periferias ou alguma coisa assim. Porque é lógico, é um momento que os caras estão ampliando a sua margem, estão ampliando o seu lucro, mandando, quando o dólar subiu, aumentando a sua margem de lucro. Então, acho que o nosso confronto é com essa lógica de produção, aonde não cuida da terra. Imagina aí, ó, milhares de campos de futebol totalmente desmatados, que eles largam veneno por avião. Não sobra uma cobra, um passarinho, não sobra nada. Então, o desequilíbrio é algo latente. Então, não é de estranhar quando vem uma nuvem de gafanhoto, que é gerada por isso, comendo as plantações. Que é o contrário nos espaços onde tem um cuidado e uma preservação. E eu acho que esse é um aprendizado que o MST teve nessas últimas décadas, de que é possível produzir e produzir cuidando da mãe terra, porque cuidando da natureza, porque, e aí inclusive agora nós lançamos uma campanha no ano passado do plantio de 100 milhões de mudas de árvores nos próximos 10 anos, já chegamos a 1 milhão, então é momento de estruturação de viveiros, de recuperação de... Eu sou assentado aqui em Moreno, em Bonança, onde foram 500 anos de cana de açúcar. Então, a terra está extremamente machucada. Às vezes, uma terra que demorou milhares de anos ou centenas de anos para se construir, a cana conseguiu acabar em algumas décadas. Então, é momento de nós recuperarmos e nós cuidarmos. Até porque, se nós não cuidarmos, não terá terra e não terá futuro para os nossos filhos e para as futuras gerações. Legal, Paulo. E as perspectivas de vocês para o ano que entra agora, né? Talvez a gente já está aí no estertor da pandemia, né? Um período de transição também. Como é que vocês veem as suas perspectivas de metas, de projetos para o ano que vai entrar? Então, professor, uma das nossas linhas é conseguirmos manter os processos solidários, porque a fome, a gente percebe diariamente que ela está aumentando, e isso, eu cito dois casos mais palpáveis, que é a população em situação de rua que a gente atende diariamente, e há uns 15 dias nós inauguramos com a Arquidiocese de Olinda e Recife e com outras organizações a Cozinha das Palafitas, que aqui para Pernambuco é algo muito simbólico, ali perto do Rio Mar, para quem conhece, então uma cozinha popular solidária das palafitas. Então, a cada dia, novas palafitas aparecem. E isso demonstra o quê? Demonstra que entre comer e pagar aluguel, o povo vai dar um jeito de comer. E o grande problema é que não tem nem dinheiro para comprar comida. Então, carne é algo que saiu do cardápio do povo brasileiro, em especial dessa população mais desfavorecida. Dou um exemplo também, dizendo, por exemplo, quando a gente começou o Marmita Solidária em 17 de março de 2020, uma marmita custava R$ 3,28.
Agora ela está custando R$ 6,60. Então, em um ano e pouco, aumentou praticamente 100% a mesma marmita com os mesmos. Mas, assim, a perspectiva para frente é o quê? Manter a solidariedade, avançar, na produção de alimentos saudáveis, então, nessa busca da reforma agrária popular. E para isso não tem como nós fazermos e darmos um salto se nós não lutarmos contra esse governo genocida aí que não se preocupa com o povo brasileiro. Então, tem medidas simples que o governo poderia ter tomado, mas é uma opção de deixar o povo morrer. Então, essa aí é a nossa luta para o próximo período: produzir comida, avançar na solidariedade e derrotar esse governo que está matando o povo brasileiro. Você falou antes do pacote do veneno, né? Isso, de fato, os analistas da área da agricultura, sustentabilidade ambiental falam que o governo Bolsonaro foi as ações mais danosas em termos do uso de agrotóxicos, a liberação de centenas de produtos, né, químicos proibidos até em outros países, né? Fora toda a questão da destruição ambiental, batendo recordes aí nessas dimensões. E aí, por outro lado, vocês investindo nessa dimensão de sustentabilidade, né? É, se você puder falar um pouquinho também aí essa questão da ponta, né, de chegar também a parte do consumidor, né, são vários segmentos. Aí você falou do armazém do campo, a importância para as pessoas possam também conhecer e chegar e acessar esse produto natural pelo armazém do campo, principalmente, não seria isso? E pelos produtos do MST, que tem vários, não é isso? Isso, professor. E é um alimento sem agrotóxico, um alimento saudável em todas as dimensões, tanto socialmente como ambientalmente. Porque, assim, o ano passado, pegando esse gancho do veneno, foram uma média de 8 litros de veneno por cada brasileiro. Então, dá mais de 1 bilhão e 700 milhões de litros de venenos que foram jogados. E o governo liberou, nesses 3 anos, quase mais de 700 novos tipos. Foi mais que praticamente todos os outros juntos. E o pior é isso: venenos que são proibidos até no Paraguai, na União Europeia, em outros países da América Latina, no Brasil pode. Então, nós estamos nos envenenando em larga escala, envenenando a natureza. E para isso, assim, nós temos o espaço do Armazém do Campo, que, além de ser, a gente transformou durante a pandemia a cozinha do armazém numa grande cozinha solidária, para marmita solidária, mas também está funcionando as entregas de produtos orgânicos, inclusive o arroz que vem do sul, arroz, suco de uva, outras coisas, o cuscuz crioulo aí, que a gente, não são só produtos do MST, que também outras organizações trazem, mas garantindo que não tenha uma gota de veneno dentro desses alimentos. É alface, são hortaliças, são, enfim, tubérculos, tudo que a gente precisa tem nesse espaço do Armazém do Campo, que fica no bairro Santo Antônio, Armazém do Campo do Recife. Isso tem no Insta, é possível achar lá. E também, assim, é um espaço extremamente agradável culturalmente. Todos os sábados tem o Samba da Classe Trabalhadora, onde a gente consegue fazer na rua, garantindo um distanciamento entre as pessoas, para todo mundo curtir. As sextas, sábados também, tem outras atrações culturais: é frevo, é forró. E nas quartas à noite nós estamos também construindo, e já convidamos vocês, o Maracatu da Resistência. Então, quem quiser chegar a fazer um som também está convidado para o armazém, que tem esse foco principal da comercialização de produtos sem venenos. E, professor, se mais alguém quiser participar, é só entrar aí no tanto no armazém como no Insta da campanha Mãos Solidárias. É mãos, arroba, né, o Instagram, mãos.solidárias.pe. E aí nos acha lá e tem as informações. E o telefone é 981-82-8197. Só Pode repetir? repetindo, o DDD é 81 e o telefone 981-82-8197. E quero agradecer, assim, a atenção de poder e o convite para poder estar aqui. Muito bom, Paulo. Vou deixar para você novamente a palavra. Temos um minuto ali para você dar
alguma mensagem final? Os contatos já foram passados, tem o Instagram, né, do Armazém do Campo, tem aí as Mãos Solidárias, o próprio Paulo Mansan também. Com você esse último minuto. Então, nesses últimos 40 segundos, é a nossa luta pelo povo vivo e pela floresta em pé, para nós superarmos esses momentos tristes que o Brasil vive. E, novamente, se alguém quiser participar conosco, nós, assim, aos sábados, a gente vai para um roçado solidário, onde a gente vai para os assentamentos para produzir a comida que nós vamos partilhar na solidariedade. Então, todo mundo está aí. Um grande abraço, firmes na luta e abaixo esse governo aí fascista que está matando o povo brasileiro. Ok, Paulo, muito obrigado nessa importante entrevista, né? Conversando aí sobre o movimento do Sem Terra e os seus projetos, em especial a questão agroecológica, né? Esteve conosco o Paulo Mansan, coordenador estadual, né, do MST de Pernambuco, né? Já foi dadas as referências, o Instagram, rede social, Armazém do Campo, Mãos Solidárias, é só procurar. Também tem no Instagram o programa Realidades, nosso Instagram lá. Ok, agradecemos a todos, obrigado e até a próxima.